mais um vídeo pro canal. Para quem tá chegando agora e ainda não é inscrito no canal, já aproveita, se inscreve agora, dá seu likezinho, compartilha com os amigos. Então, pessoal, esse vídeo aqui a gente vai estar voltando aí para a realidade da coisa do canal, que é a patinete, né? De vez em quando o cara soltou umas viagenzinhas nos caminhão lá, na Lacraia, na Judite, que agora ela tá qualificada, né? Eixinho de ônibus, tal, pá. Dá um rolezinho ali no Nordeste, ali, né? E tô mostrando pra vocês aí o dia de hoje. Já a patinete parece que já emburrou comigo. Nunca peteca nada. Ela já não quer ligar o som. Deve ter queimado o fusível do som. E a hora que eu fui arrancar, a bolsa da gabine estourou. Porque ele tem bolsa de Scania na gabine. A gabine dele é A. Não sei se eu já expliquei isso aí nos vídeos pro pessoal. Aí fui arrancar, aconteceu isso. Então hoje essa viagem, meu velho, vai ser aquela famosa música Soca Soca. Quem vai pular lá dentro da gabine é nós. Falou, galerinha, tá virando na câmera vocês aí, tá começando a filmar aí o dia. Não adianta não, o xodózinho do pai tá aqui, ó. Ajudite pra chegar no lugar, velho, tirar uma onda, mas só pra tinete chegar do lado, ninguém vai pra ajudite, não. Tinetinha, tinetinha. Timba! Então, galerinha, tá aí, ó. Patinete. Olha o síndrome. Olha lá. Tá dando. Ah, que é isso, meu Deus? Foca nele. Rapaz, ele tá cantando sozinho. Meu Deus. Eu tenho um probleminha. Então tá aí o carrão. Carregadinho, né, meu velho? Em busca das entregas. Quem anda abaixo tá aí, ó. Cadê o tribo do eixo cometa pra nós colocar um eixo de ônibus aí, pra ver se soca? Vai vendo o moído. Se liga no Parangolé, 4h30 da manhã, bambu vai gemer. Rodeira no grau. Xenon do Lameiro lá de dentro queimou também. Henrique! Henrique não viu, não. Henrique não viu, não. O Xenon do lado de dentro do Lameiro queimou também. Aí as bolsas aí. Vai dar pra ver, não. Foi o link de dia o filme. A desgramada furada. Falou, galera. Então bora pra outra pegada aí. Não vai dar. Tamo junto. Galerinha, sente a vibe. Amanheceu. Próximo vídeo aí, já vou estar filmando aí com o telefone, o outro telefone lá. Mostra pra vocês aí a bolsa que furou, meu velho. Devido à bolsa ter furado, vocês não estão entendendo o jeito que a minha gabine tá socando. Olha isso aqui. A bolsa lá que furou. Igual eu falei, ele é de bolsa, esse caminhão, a gabine de bolsa de Scania. Meu Deus. É. É, meu velho, quero emparear as bicicletinhas tudo junto ali. Ela tá tirando foto, fazendo vídeo ali pra galerinha. Olha isso aqui. A bolsa furou aqui, ó. Assim, ó. Pegou nesse trem aqui, ó. Ai, papai. Teteia, mano. Faz parte. Ah.
Quer colocar esse de ônibus aqui, viu, tribo do eixo? Quer colocar esse de ônibus aí pra ver como é que é a altura que eu vou andar. Se liga. Nascer do sol. Olhando assim parece de brinquedinha. É verdade. Tem boca não, galera. Carrão é massa mesmo. Pode copiar a Lacraia, pode copiar a Judite. Mas aqui já muita galera já tentou copiar, não deu certo não. Não dá pra copiar meu coração, né? Boca não, que é diferenciado mesmo. Sente a voz. É nóis, galera. Tamo junto. Essa galerinha trabalhar. Agora quero ver a quinta. Quem bota tá aqui, ué. Cê tá ligado, meu velho? Aqui tem a sexta, viu? Quem bota tá aqui. Receba. Ah, descarado. Olha a velocidade aqui, tu não vai botar a sextazinha agora. Sextazinha. Mais uma. Vai, credo. Oh, aqui não tem conversinha não, faz ao vivo, viu? É verdade. Bota certinho, meu velho. E bota pra trás também. Cê tá doido, motorista. Vai derrubar a carga lá dentro da baú. O baú anda assim, ó. Certeza. Oi, louco. A patinete no grau mais uma vez. Pretinho tocando. Menino do grau. Opa! Opa! A hora que eu vi, falei, ah, eu vou ter certeza. É, pessoal, estamos com inscrito aqui no canal lá, ó. E aí, belezinha, galera? Seguidor nosso aí. Quem viu ali, parou aqui pra tirar um selfie. Bora lá. E a patinete é ajeitada? Rapaz, é mais bonita ainda pessoalmente. É, eu falo pro povo, é isso aí, que tem que ver ela pessoalmente. Nossa, é demais. Bacaninho,
tá tudo. Vou botar certinho pra galerinha ver aí, ó, moído. E é? Agarrar a rodovia aqui e o povo vai comer, meu velho. Entendeu não? Receba! Explicar essa galerinha mais nova aí, ó. Botou a todos, meu velho. Tem pouco não. Você viu tanto quando desce, parece que ele ratinho. Você viu tanto quando desce, parece que ele ratinho do Shurek? É, tem Shurek? Aquele ratinho só do Shurek, só. Um que usa óculos, lá pra você ver. Os três ratos, certo? Ó, o boi da TR. Esse aqui é o segundo. É nóis, galerinha. Tá ligado? Timba. Salve, rapaziada. Bocão de FM001 finalizando aí mais um vídeo pro canal. Esse vídeo aí foi de rolezinho na patinete, depois de alguns dias aí viajando. Arrumando aí as coiseiras na lacraia, né? Então, próximo vídeo aí vai ser de novo aí na Judite. A gente acabando de esquematizar ela aqui pra seguir viagem, pela primeira viagem. E agradecer mais uma vez aí todo mundo, todos os patrocinadores, a todos inscritos no canal aí que tá vendo os vídeos, acompanhando, dando suas dicas. Falou, pessoal? É isso aí. Então, até o próximo vídeo. Esse vídeo foi feito com muito carinho. Espero que gostem. Não se esqueça de se inscrever no canal, curtir e compartilhar. É nóis. Até o próximo vídeo. Timba! Deus na mente.